All right, good afternoon, traders. This is Bruce at Bookmap, and in this webinar here, we have Oliver Augusto, Santo Trader, you may know him as, and he's going to give this webinar in Portuguese. It's Understanding Liquidity and Order Flow Using Bookmap. I won't go over the details here because he will go over it in Portuguese. I just want to give a little brief introduction here in English, and then I will let Oliver go through the details here. Here's his trader biography here, which I will also let him go through in Portuguese. And then his contact information here, I will be placing this into the Bookmap, I'm sorry, into the GoToWebinar chat there, so that if you want to reach out to Oliver, you have all of his contact information here, as well as special offers from Oliver here for Bookmap. I just want to go through the risk disclosures, and then we'll turn it right over to Oliver. General disclosure, all Bookmap Limited materials, information, and presentations are for educational purposes only and should not be considered specific investment advice nor recommendations. Risk disclosure, trading futures, equities, and digital currencies involves substantial risk of loss and is not suitable for all investors. Past performance is not necessarily indicative of future results. Okay, so without further ado, let me give the presentation over to Oliver, and we'll let him take it away. Okay, Bruce, thank you for introduction. So you can start it to share. You can see my screen now, Bruce? Correct, the one with the Windows icon. Okay. So we'll start our presentation in Portuguese. Olá, senhores, sejam todos muito bem-vindos. Um prazer muito grande estar aqui com vocês. Este que vos fala é o Oliver do canal Santo Trader, com o nosso primeiro webinar em português com a plataforma Bookmap em parceria com a Cedro do Brasil. Me sinto muito honrado, muito feliz em poder estar representando o Bookmap no Brasil e trazer informações sobre essa plataforma que é fantástica, revolucionária, que nós temos utilizado ela diariamente na nossa sala de leitura de mercado ao vivo, e tantas pessoas têm realmente redescoberto a leitura de fluxo com esta plataforma. É uma ferramenta moderna, analítica, que vai te ajudar finalmente a entender o fluxo de ordens, o que é o order flow e como você pode, de maneira prática e objetiva, se beneficiar da liquidez do mercado. Então, nós vamos dar início ao nosso webinar falando sobre o Bookmap, como analisar a liquidez do fluxo de ordens, como utilizar o Bookmap de maneira simplista e objetiva para que nós possamos rastrear a liquidez por nível de preço e de maneira preditiva e antecipada, melhorar a probabilidade de um ponto através da causalidade da liquidez do mercado para que nós possamos entrar numa operação de day trade. Esta plataforma ela é revolucionária e fantástica porque ela te dá um edge, uma visão de mercado sobremaneira com relação à probabilidade da defesa de um ponto. Você que é grafista, muitas vezes que trabalha com padrões de repetição e acaba defendendo o último topo anterior. Se o preço chegar aqui, vai fazer um topo duplo, eu vou entrar vendendo. Você vai ver uma relação de causalidade do agora, através da liquidez do mercado de forma gráfica e visual, e não através de números, na defesa desse ponto. Você vai entender se aquele ponto, naquele momento, realmente vale a pena você tomar risco e entrar no mercado. Então, vamos lá. Eu queria agradecer a presença de todos os amigos que estão participando aqui conosco. Vou fazer uma breve apresentação aqui do nosso conteúdo. Para quem não me conhece, meu nome é Oliver, eu sou o idealizador do canal Santo Trader. Nós temos na nossa homepage, no eadsantotrader.com, e nós temos uma sala de leitura de mercado ao vivo, de segunda a sexta-feira, onde nós utilizamos a plataforma Bookmap, entre outras ferramentas modernas de order flow, para fazer a leitura de mercado de futuros, dólar índice. Eu sou um especialista na leitura de mercado de futuros. Então, eu queria te convidar a participar comigo desse webinar para que você perceba como a tecnologia evoluiu e como nós, através de ferramentas modernas e analíticas, podemos finalmente entender o fluxo de ordens. Esse webinar é para você que já tem um pouco do conhecimento da liquidez de mercado, que de repente está dando seus primeiros passos na leitura de fluxo e como esta plataforma Bookmap, em comunhão com outras ferramentas, podem te dar uma tela extremamente prática e objetiva para a leitura de mercado, principalmente para um mercado tão concorrido como é o mercado de futuros.
Ok? Então, um aviso, né, que é de caráter geral, uma questão legal, que todos os materiais, informações e apresentações do Bookmap são apenas para fins educacionais e não devem ser considerados como um investimento específico. Negociar mercado de futuros, ações e moedas digitais envolve um risco substancial de perda e não é adequado para todos os investidores. O desempenho passado não é necessariamente indicativo dos resultados futuros. Tudo bem? Bacana? Feito o nosso aviso legal, vamos falar sobre os objetivos desse webinar, sobre o que, que nós vamos comentar, né, nesse webinar no modo geral. Eu vou mostrar para vocês como nós podemos analisar a liquidez do mercado utilizando o Bookmap. Eu vou mostrar o que, que nós temos hoje no Brasil, o que é a liquidez, qual o book de ofertas, o que você deve procurar no book de ofertas. Se você está aprendendo fluxo, você sabe o que eu estou falando. Quando você aprende fluxo nas escolas tradicionais de tape reading no Brasil, eles sempre falam da importância do book para você. Aí eles falam, olha, você tem que procurar escolas de liquidez no book. Olha, você tem que olhar a profundidade do book. Olha, você tem que olhar desbalanceamentos no book. Você tem que achar parcerias na compra e na venda. Pois o book de oferta é uma expectativa de negócio. É o único indicador de mercado que ele te dá uma projeção futura do que está prestes a acontecer ou o que vai acontecer. Toda outra informação, todos os outros indicadores são passado, né? E realmente, eu, pelo menos, na minha jornada de construção de conhecimento, estudando ferramentas clássicas como o book de ofertas, da maneira que é apresentado nos cursos de tape reading no Brasil, e também, como do modo geral, é muito difícil, é muito maçante, é muito complicado você entender como se dá a dinâmica do preço, como se dá a dinâmica entre a interação entre as ordens passivas, que é a liquidez do mercado, que são aquelas ordens apregoadas, junto com a agressão de mercado. E com esta ferramenta Bookmap, você vai perceber como tudo fica mais limpo, mais claro e objetivo. E você vai ver que existe toda uma estratégia, tá? Tudo aquilo que você procurava no book de ofertas vai ficar muito visual, muito fácil de entender com o Bookmap. E nesse webinar específico, eu vou falar sobre como a liquidez manipula o preço, qual que é a importância da liquidez na leitura de fluxo, como que você pode entender o contexto da distribuição da liquidez em níveis históricos para que você possa tomar uma decisão agora, antes de você apertar o botão para você entrar no seu trade. Tudo bem? Esse é o objetivo do nosso webinar aqui. Queria agradecer a presença de todos os amigos que estão prestigiando aqui o webinar. Boa noite, Amorim. Boa noite, Anderson Silva, Armando, Tupiniquen, Antônio, todos vocês que estão atendendo o nosso chamado e conhecem o nosso trabalho, estão prestigiando o nosso trabalho nessa noite. Vamos lá. Então, antes de mais nada, antes de falarmos necessariamente do Bookmap, nós precisamos entender conceitos básicos. Tá? Para você que está chegando agora, olha, eu estou chegando agora, estou perdido. O que é a liquidez de mercado? A liquidez de mercado são ordens apregoadas por nível de preço, são intenções de compra e de venda. Tá? E essas intenções são apregoadas dentro de uma tabela de escala de preços, onde nós temos intenções compradoras e intenções vendedoras. No Brasil, temos várias maneiras de entender a liquidez do mercado, várias ferramentas. Uma das mais tradicionais, que eu gosto bastante, inclusive, é o Superdom. O Superdom, tá? Ele é uma escala de preço onde nós temos as ordens apregoadas na profundidade, ou seja, é o book em profundidade. Eu vejo todas as intenções de ordens de compra a níveis mais altos, o preço está aqui agora. E eu vejo todas as intenções de ordem, aliás, vejo todas as intenções de ordem de venda a níveis mais altos e vejo todas as intenções de ordem de compra a níveis mais baixos. O preço está ticando aqui agora. Então, eu sei, por exemplo, que na profundidade, eu sei, por exemplo, que na casa do 5.436 tem 25 pessoas querendo vender, tem 25 contratos aqui esperando para serem consumidos, intenções de venda. Então, através do estudo da profundidade da liquidez do mercado, eu descubro zonas de interesse de compra e de venda. Zonas de interesse de compra e de venda. Basicamente, quando você descobre isso, você descobre regiões de desbalanceamento. O que são essas regiões de desbalanceamento? Você descobre regiões onde há muito interesse de compra e de venda. Então, as zonas de densidade, de concentração de liquidez, são regiões, a grosso modo, dentro de uma avaliação muito simplista e superficial, onde há o desbalanceamento da liquidez, onde há mais gente querendo comprar ou mais gente querendo vender. A partir desse edge de mercado, do estudo da análise da liquidez,
eu consigo identificar, por exemplo, que o preço está aqui, ó. O preço está aqui. Se o preço chega nesta região, se o preço chega nessa região, o que que você está vendo aqui? Lembrando que cada nível de preço desse é a intenção, são ordens apregoadas de venda, são intenções de venda, é o book vendedor. O que que você está analisando aqui nesse book vendedor? Vamos lá, YouTube, fale comigo. Você não está vendo desbalanceamento? Você não está vendo uma grande quantidade de ordens, de intenção de ordens apregoadas para venda? Então, eu tenho um edge de visão dizendo o quê? Olha, trader, fique esperto. Se o preço chega nesse nível de preço, a partir daqui há um desbalanceamento na profundidade do book. A partir daqui tem muita parceria na venda, tem muita intenção na venda. Em tese, se o preço chegar aqui, ele vai ter uma dificuldade de passar. Em tese, se o preço chegar aqui, existe uma grande probabilidade de pullback. Uma grande probabilidade de pullback. Pullback. Essa é uma das interpretações do book. Uma das interpretações do book de ofertas, tudo bem? Essa é uma das interpretações. Então, através do estudo da liquidez, você tem algumas características importantes que eu não vou esmiuçar aqui, que não é o objetivo desse webinar, esmiuçar o que seria a liquidez por si só. É apenas uma introdução. Mas, através do estudo da liquidez, eu tenho condições de entender o quê? Como a liquidez influencia as características do ativo. Ativos que têm menos liquidez são ativos, ou seja, que tem pouca liquidez, poucas intenções de compra e de venda por nível de preço, são ativos mais erráticos, mais voláteis, são ativos que não têm características técnicas. Imagine o seguinte, olha esses dois books aqui, olha a quantidade de contratos por nível de preço aqui e olha a quantidade de contratos por nível de preço aqui. Imagine alguém agredindo 100 contratos, com 100 contratos de agressão de compra, quantos níveis de preço aqui na casa do 420, o preço, no caso do dólar, consegue deslocar para cima? Se o cara agredir 100 contratos de compra, quantos níveis de preço ele vai consumir na profundidade do book? 10, 20, 50, 70. Ele vai, com uma única agressão compradora de 100 contratos, ele desloca o preço da casa do 420 aproximadamente até a casa do 423. Com uma única agressão, ele consegue deslocar 3 pontos. Então, o mercado ele é mais volátil, ele é mais errático, ele é menos técnico. Ativos sem liquidez são ativos voláteis. Por exemplo, o índice. O mini índice é um ativo extremamente volátil, corre muito rápido porque tem pouca liquidez. Em contrapartida, ativos que têm grande quantidade de liquidez, imagine essas mesmas 100 ordens. Se o cara meter 100 ordens de compra aqui, olha aqui a quantidade de contratos que tem por nível de preço. Se o cara agredir 100 ordens de compra, ele vai deslocar o preço só do 67,5 até a casa do 68. Você perceba que a manipulação do mercado através da agressão, ela fica mitigada, é mais difícil manipular mercados de grande liquidez. Então, eu quero que você entenda de maneira muito sintética. A liquidez, ela influencia nas características de volatilidade do ativo. Ativos com pouca liquidez, tá? São ativos altamente manipuláveis, são ativos que não têm características técnicas. Essa é a diferença entre o dólar e o índice, por exemplo. Tá? A liquidez ela influencia na volatilidade, a liquidez influencia no tamanho do seu stop. Então, o entendimento da liquidez do mercado é essencial, é como se fosse o RG do ativo, é a cara do ativo. Através do entendimento do que é a liquidez, a profundidade, o número de contratos por nível de preço, você tem como mudar totalmente o seu operacional ou adequar o seu operacional para as características de volatilidade do ativo. Isso é a liquidez do mercado. Isso é a liquidez do mercado. Por isso que ela é tão importante. E como é que hoje no Brasil, nós analisamos a liquidez do mercado? Nós analisamos a liquidez ou através daquela ferramenta Superdome, mas nos cursos de Tape Reading, no modo geral, você aprende a analisar a liquidez com esta ferramenta aqui, ó, o book de ofertas. Eles falam para você, olha, aqui é a pedra, aqui é o atual nível de preço. E daí o que cabe você? É olhar, quando houver um desbalanceamento na profundidade, olha aqui, ó, aqui é o book de intenções de venda, aqui é o book de intenções de compra, aqui é quem tem gente querendo vender e aqui é a gente querendo comprar. Quando há um desbalanceamento na profundidade, eles falam para você, olha, tem um desbalanceamento aqui. Tá? Então, está mais fácil vender do que comprar. É isso que eles ensinam para você no curso de Tape Reading, por aí.
você procurar esse desbalanceamento. Contudo, você vai ver que esta ferramenta, desta maneira que é apresentado, é uma ferramenta extremamente arcaica, enfadonha, enganadora. Porque, ora, seria muito fácil se isso aqui fosse uma realidade absoluta. Ora, se eu sei que agora, nesse atual nível de preço, na casa entre 41,50 e 42, tem 769 pessoas, olha a profundidade, querendo vender e apenas 88 pessoas querendo comprar, eu vou vender junto. Tem muita intenção de venda. Se isso aqui fosse sempre verdade, seria muito fácil. Seria extremamente assim enfadonho você ter o book de analisar o book de ofertas. Seria declarada a intenção. Só que o book de ofertas, eu quero que vocês entendam que ele é mentiroso. O book de ofertas é um grande tabuleiro de estratégias. Então, porque se ele fosse 100% verdadeiro, seria fácil. Então é fácil, Oliver. Se eu sei onde estão os players, onde tem a intenção de compra e de venda, eu posso me antecipar dessa intenção e entrar vendendo quando há esse desbalanceamento. De fato, né? De fato, isso acontece. Só que não, isso não acontece a maior parte das vezes. Aí que começam os problemas. Porque nem todas as informações que você está vendo de forma numérica aqui são verdadeiras. O book de ofertas é um grande tabuleiro de estratégias. Você tem que entender que o mercado financeiro é uma grande guerra comercial. Que sentido faz eu colocar a minha estratégia, a minha intenção declarada no book para todo mundo olhar, para que o meu adversário ele saiba onde está a minha intenção de compra e de venda? Eu quero arrancar dinheiro do outro. Eu sou uma grande instituição financeira, eu estou trabalhando na especulação do mercado. Eu preciso ter estratégias de manipulação do preço através da liquidez do mercado para poder ganhar dinheiro na especulação. E se eu mostrar essa estratégia no book, que sentido faz isso? Você entende? Então, o book, ele te dá essa informação da profundidade, mas boa parte da informação dele é mentirosa. Eles ficam, hoje o mercado é robotizado, eles ficam colocando e tirando liquidez na velocidade da luz. Você, pessoa física, batendo o olho numa ferramenta como essa, você não tem condições de ter um edge do que realmente está acontecendo. Você consegue? Consegue, mas você vai demorar muito, muito, muito tempo para poder aprender a usar essa ferramenta. Contudo, a tecnologia evoluiu. A tecnologia evoluiu, meu amigo e minha amiga trader. Então, o que que acontece? O que que você tem que procurar no book de ofertas? No modo geral, não sei se você sabe, o que que quando você olha para o book, o que que você procura? Né? Você vai procurar no book, tá? Várias coisas. Entre elas, você vai procurar, tá? O lote escondido. O lote escondido, ele não aparece de maneira declarada no book. Quais são as deficiências do book? Quais são as deficiências dessa estratégia de ficar procurando só desbalanceamento do book? É que o book não, ele não te mostra as ordens stop. O book não te mostra os lotes escondidos, que são ordens icebergs e ordens fracionárias. Tem prática de spoof, eles cancelam. Por exemplo, você está vendo na profundidade do book que na casa dos 79 até o 85, ó, tem muita intenção de venda. Só que quando o preço chega aqui, eles cancelam essas ordens. Essas ordens não são verdadeiras. E daí, quando o preço for embora e voltar de volta nessa região, você vai lembrar que houve um cancelamento de ordens aqui. Quais as perguntas? Então, essa é uma deficiência de microestrutura do book. Você não consegue ver direito os blefes. Você não consegue ver as zonas de desinteresse. Você não consegue ver direito a pressão da liquidez do book. Você não entende direito como a liquidez chama o preço. A única coisa que você consegue ver no book desse aqui é o desbalance, a zona de desbalanceamento. E é isso que você aprende nos cursos de Tape Reading, a grosso modo. A grosso modo. E qual que é o edge do mercado? Eu vou te perguntar. Bate o olho nesta ferramenta aqui. Bate o olho nesta ferramenta aqui. Seja sincero com você. Você consegue ver as intenções, ou seja, a liquidez mexendo com o preço? No futuro, você se recordará que o book estava desbalanceado nesse nível de preço? Se o preço for embora e voltar aqui, você vai lembrar desse desbalanceamento? Você vai lembrar que houve um grande interesse de compra e de venda nesse nível de preço? Você vai lembrar se essas ordens foram canceladas ou elas defenderam através da absorção preço?
Você vai conseguir lembrar por quanto tempo essas ordens ficaram apregoadas? Porque uma questão importante quando você olha uma ferramenta dessa é o tempo. É o tempo que as ordens ficam apregoadas. Quanto mais tempo essa ordem está aqui, mais chance elas têm de ser real, porque nós sabemos que eles podem cancelar essas ordens. Com esta ferramenta, você não consegue responder esses quesitos. Você não consegue responder esses. É extremamente enfadonho, você não consegue observar de maneira clara. Você não tem um edge de mercado de maneira clara dessa situação. Agora, perceba essas mesmas perguntas com o bookmap. Percebamos, vamos começar agora. Olha só. Olha a evolução tecnológica. Vamos fazer as mesmas perguntas que eu fiz para você agora há pouco com o bookmap. No futuro, você irá se recordar do e-book desbalanceado? Eu consigo ver, por exemplo, aqui, ó, digamos que aqui seja 1 hora da tarde. 1 hora da tarde. Aqui, ó, o preço chegou aqui. Tinha um desbalanceamento. Para você saber, quanto mais escuro, quanto mais vermelho, laranja e amarelo, é maior a profundidade, maior a densidade do book de ofertas. Existem maior contratos apregoados aqui. Quanto mais densa, escura, vermelha, essas linhas, é um heatmap de calor, quer dizer que há muita intenção de compra e de venda aqui. Neste exemplo, você vê o preço se aproximando e existe o quê? Existe o que aqui? Muita intenção de venda. Muita intenção de venda nesta região. Existe um desbalanceamento vendedor na liquidez do mercado, das ordens apregoadas. Então, esses dotezinhos, essas bolinhas que você está vendo aqui, é a agressão, é o deslocamento de preço, e essas linhas que você está vendo aqui, é a intenção. São as ordens apregoadas, é a expectativa de negócio. E aí, vamos entender agora essas mesmas questões que eu estou falando para você. No futuro, você vai se lembrar que nesta região aqui, se o preço volta aqui, ele foi embora, se um dia se ele voltar aqui, você vai lembrar que houve uma defesa nesta região, você vai se lembrar, porque o bookmap, ele salva essa informação para você dentro de uma escala temporal. Você consegue ver dentro de uma escala temporal os níveis de preço onde essa liquidez estava ancorada, o tempo que ela ficou ancorada e se ela foi consumida ou ela promoveu a defesa do ponto. É muito visual isso. Então você consegue. Primeiro quesito, no futuro você se recordará onde o book estava desbalanceado? Sim, você consegue. Você irá se lembrar se houve um grande interesse de compra e de venda nessa região? Sim, você consegue. Você consegue ver se essas ordens foram retiradas, canceladas ou elas estão firmes e foram defendidas? Sim, você consegue. Por quanto tempo essas ordens estão apregoadas nesse nível de preço? Você vê, isso aqui é uma escala temporal. Você consegue. Então você tem um edge total numa escala temporal da distribuição da liquidez por nível de preço. E você vê se essa liquidez ela consegue defender a região ou se ela foi consumida, promovendo uma visão muito, muito, muito poderosa do que é a real intenção de defesa da liquidez por nível de preço. Você consegue achar ordens de stop? Você consegue ver de maneira muito clara, e eu vou mostrar isso para vocês no webinar, o que são uma ordem iceberg acontecendo. Você consegue ver os cancelamentos, os blefes, o desinteresse, a pressão no book. Você consegue ver a liquidez chamando o preço. É realmente uma revolução tecnológica. É realmente uma revolução tecnológica. Tudo bem? Então, tá, Oliver. Mas como realmente utilizar, agora que vem a questão do nosso webinar, como realmente usar a liquidez do mercado para melhorar os meus trades? É isso que todo mundo quer saber. Se são as ordens agressivas que têm a relação direta com o deslocamento do preço, não seria melhor focar somente nelas? É o que todo mundo faz, quem começa a aprender fluxo. Você aprende, aqui você tem que identificar uma entrada de fluxo no mercado. Você tem que ver uma entrada de fluxo de maneira sucessiva e continuada. Aí você aprende a mensurar só a agressão. E você não consegue mensurar o outro lado da moeda, que é o outro 50% da informação, que é a liquidez. O mercado não so... Aí você faz a pergunta. O mercado, Oliver, o mercado não sobe porque tem mais gente comprando e não cai porque tem mais gente vendendo? As ordens passivas não deslocam o preço diretamente. Portanto, elas influenciam no deslocamento do preço, Oliver. Se o book é um grande tabuleiro,
como acreditar em suas informações de maneira para a tomada de uma decisão. Você percebe que esse é o último nível de entendimento para quem é leitor de fluxo. Esse é o último nível de entendimento para quem é leitor de fluxo. É você entender a miúde, você entender a miúde a relação entre duas ordens, entre as ordens agressivas, entre as ordens agressivas e as ordens passivas, que é a liquidez do mercado, que é a liquidez do mercado. Liquidez, perdão, liquidez do mercado. O que desloca preço não é agressão. O que desloca preço é o consumo da liquidez. E eu não teria como explicar isso para você, esse nosso primeiro webinar. Eu quero mostrar para você como essa interação entre ordens passivas e agressivas, e todas essas respostas são de maneira bem intuitiva e visual e gráfica respondidas pelo Bookmap. Vamos lá? Então, eu vou mostrar para vocês que a liquidez, ela tem a força de manipular o preço. Eu vou fazer uma brincadeira aqui, e só quem é casado vai entender. Você aprendeu que a agressão que desloca preço. São as ordens agressivas que consomem a liquidez e desloca preço. E você tem essa pseudo-ideia na cabeça. Se tem mais gente comprando, o preço sobe. Se tem mais gente vendendo, o preço cai. Oliver, como que a liquidez manipula o mercado? Imagine que você é casado. Imagine que você é casado. Você é mais forte fisicamente que a sua mulher. Você não é mais forte fisicamente que a sua mulher? Você é mais forte fisicamente que a sua esposa. Aí o que, que acontece? Você tem a força. Você tem a força. Contudo, se a tua mulher falar para você, vai para cá, vai para lá, você vai. Você é o homem da família. Você é mais forte fisicamente. Contudo, a tua mulher, através da manipulação, ela consegue predeterminar as suas ações. Então, eu estou fazendo esse... Me perdoem as mulheres, por favor, né? E para um bom casamento acontecer, isso tem que ser uma realidade, tudo bem? Eu quero deixar isso bem claro. Mas o que eu quero dizer é o seguinte. Isso é liquidez do mercado. Isso é liquidez do mercado. É como a liquidez, ela manipula indiretamente o preço. Ela consegue chamar o preço para ela. Ela consegue afastar o preço dela. E você vai perceber que o estudo da liquidez é o último degrau de construção de conhecimento para um bom leitor de order flow, de fluxo de ordens. Tudo bem? E como que a liquidez ela faz essa manipulação? Como que a liquidez ela faz essa manipulação, gente? Ela faz essa manipulação através do aumento e da diminuição da pressão da profundidade do book. Eu vou mostrar isso para vocês. Pelos cancelamentos e renovações de ordens passivas, através de ordens escondidas e fracionadas, através de pooling de liquidez, eles ficam colocando e tirando ordens de curto e longo prazo. Nós verificamos como a liquidez tem a capacidade de defender regiões, servindo como verdadeiros paredões de escora, como verdadeiros escudos, ou servindo como um magneto. Elas atraem um preço para ela. São regiões de grande concentração de liquidez. O estudo da interação entre a liquidez e as ordens agressivas tem uma relação direta de causalidade com os movimentos do preço. Com os movimentos do preço. O entendimento desta briga entre ordens passivas e agressivas é a chave para a dinâmica da movimentação do preço, pois o preço se desloca não porque tem mais gente comprando ou porque tem mais gente vendendo. O que desloca preço é o consumo da liquidez. É como a agressão consegue consumir essa liquidez. Então, ela tem o poder de manipulação sobre as ordens agressivas. E você aprende nos cursos de tempo líder no Brasil que você tem que focar no fluxo. Entrou, até começou a entrar a pressão de venda. Tudo bem, eu concordo que a maioria das vezes, quando há uma agressão compradora, geralmente o preço sobe. Quando há um desbalanceamento de agressão vendedor, o preço cai. Só que isso não é uma verdade absoluta. Existem questões de absorção, entre outras coisas, que eu vou mostrar para vocês como tudo isso é muito intuitivo de você perceber com a ferramenta Bookmap. Tudo bem? Deixa o like, pessoal. Deixa o like se você está gostando desse webinar, se você está gostando desse nosso bate-papo. Tudo bem? Vamos lá. Então, entenda o seguinte.
Você já percebeu no gráfico, de forma gráfica, tem situações em que o preço lateraliza, nós chamamos ranges. O preço entra num zigue-zague, numa acumulação. E você que é grafista fala o seguinte: olha, o preço defendeu. Você que é grafista, você só faz esse tipo de avaliação e porque você não entende fluxo, mas você vai aprender. O preço chegou aqui, ele parou nesse fundo. Aí ele fez um topo aqui. Aí você pensa: bom, se ele voltar nesse nível de preço, como ele parou a primeira vez, aqui virou um suporte. Então eu vou comprar aqui por um simples padrão de repetição. E se ele volta uma segunda vez aqui em cima, aqui é uma resistência. Então eu vou vender aqui por um simples padrão de repetição. Ora, pois na primeira vez que o preço chegou aqui, o preço defendeu. Então eu acredito que numa segunda oportunidade, se o preço chega aqui, ele tende a defender. Ele tende a defender. Se você não sabe analisar fluxo, você vai traçar linhas de suporte e resistência, linha de canais, médias móveis, e você vai acreditar em padrões de repetição. E daí tem toda uma teoria voltada em cima disso. Contudo, esta análise é uma análise de probabilidade, pois defendeu a primeira vez aqui. Se o preço volta uma segunda vez, por uma questão de probabilidade, como ele defendeu a primeira vez, se o preço defende e começa a subir novamente, eu compro esse movimento. Eu compro esse movimento e ponho meu stop aqui embaixo. Maneira muito simples, é uma avaliação de probabilidade. Só que você tem que entender que quando o preço chega aqui uma segunda vez, quando ele chega aqui, ele chegou uma primeira vez. Quando ele chega uma segunda vez aqui, o mercado é outro. Os fatores que fizeram o preço defender aqui a primeira vez podem não estar mais presentes nesse segundo momento. E aonde que você vê isso? Você vê isso com a liquidez do mercado. Você vê isso aqui, ó, na liquidez do mercado. Tudo bem? A liquidez do mercado é um fator de causalidade. Causalidade, causalidade, tá? É um fator que efetivamente o preço não está defendendo aqui nesse nível de preço porque ele encontrou uma média passando aqui ou porque é um padrão de repetição psicológico. Ele defende uma segunda vez aqui porque, como no primeiro momento, ainda perceba aqui, ó, primeiro, segundo. Perceba aqui, ó, primeiro, segundo. Porque efetivamente, ainda assim, há um desbalanceamento no, na profundidade do book vendedor. Tem intenção de venda aqui, tem gente defendendo de maneira passiva, tem parceria na venda aqui. E você consegue ver isso com o Bookmap. Isso te dá um edge extremamente poderoso. Para você que é grafista ou leitor de fluxo, você consegue ver de maneira gráfica. Deixa eu tirar isso aqui. Você consegue ver de maneira gráfica aonde há o desbalanceamento da intenção na profundidade do book. E quando o preço vem testar essa região numa segunda vez, aqui você tem a relação de causalidade. Qual que é a probabilidade? Olha, defendeu a primeira vez aqui. Veio testar a segunda, é um ponto de trade location onde houve a primeira defesa, sim. Tem causalidade, a liquidez continua ancorada aqui, sim. Melhora a sua percepção de suportes e resistências. De maneira gráfica, simples assim. Você bate o olho aqui no bookmap e você consegue entender o porquê o preço está defendendo nessas regiões. Porque aqui em cima, aqui embaixo, tem liquidez chaveando o preço, encaixotando, apastelando o preço nessas regiões. Simples assim. Simples assim. Tudo bem? E agora, vamos ver aqui. E como que essa liquidez manipula o preço? Você vai começar a aprender e entender que o preço não defende porque ele está numa média de 200. O preço não defende porque ele está numa tendência de baixa. Ele defende porque a liquidez ancorada nesses níveis de preço promovendo a defesa da região. Promovendo a defesa da região. E você vai ver como essa liquidez manipula o preço. Como o estudo da liquidez de forma visual, através do estudo da densidade do book de ofertas dentro de uma escala temporal, porque é isso que é o bookmap. O bookmap é o superdom impresso numa escala temporal. O bookmap é o superdom impresso na escala temporal. É a profundidade do mercado. Tudo bem? E daí você consegue entender efetivamente, tá? Que quando, olha só, o preço chega aqui, defendeu. Quando ele chega a segunda vez, a liquidez persiste.
Ela está aqui, ó. Ela está aqui ainda, ela não foi cancelada. Você tem a percepção que nesse segundo momento existe mais uma chance de venda aqui. Você consegue ver lá no fundo a liquidez ancorada, promovendo o pullback do preço. Olha que interessante. Oliver, como que a liquidez manipula o mercado? Calma, que não vai ficar só no slide. Eu tenho operações gravadas na nossa sala, na nossa leitura de mercado ao vivo. Eu tenho operações gravadas aqui na conta real, lendo para os alunos, que você vai ver só tudo isso. Tudo bem? Fica com a gente no seu webinar. Você vai ver aqui, tá? Olha, perceba esse movimento aqui, ó. Isso aqui é a liquidez do mercado. Olha como o robô, ele empurra o preço para baixo com o aumento da densidade do book. Como assim, olha? Você imagina o seguinte, para você entender como a liquidez manipula o mercado. Você imagina que o preço está aqui. O preço está aqui agora. Existe uma. Quando o preço quer. Quando o robô, o player quer derrubar o preço para baixo, ele aumenta a densidade do book vendedor. Ele faz isso aqui que você está vendo, ó. De maneira passiva, ele aumenta a densidade do book. Ele tenta, de maneira passiva, empurrar o preço. E aí o que acontece? Ele trabalha nas duas pontas. Ele aumenta a densidade do book vendedor e, ao mesmo tempo, ele agride na venda. Ele agride na venda. Ele trabalha em duas pontas, aumentando a densidade e agredindo na venda, e ele consegue fazer o push down de mercado. Ele consegue consumir a liquidez contrária que estava defendendo o preço. Ele consegue promover o breakout desse nível de suporte. Fica muito evidente você fazer esse tipo de trabalho. E você começa a perceber, quando você tem o bookmap, você olha isso, como fica evidente a manipulação do mercado para a liquidez. E outras ferramentas do book tradicional não te trazem isso, gente, não te trazem. E não é merchan. É claro que eu estou falando do Bookmap aqui, mas eu uso essa ferramenta diariamente na sala ao vivo. E essa ferramenta realmente não existe nenhuma outra, por enquanto, que bata essa ferramenta no estudo da liquidez, na profundidade do mercado. Tudo bem? Então a gente vê, né? Você que é grafista, você faz isso aqui. Você vê, né? O preço lateralizando, a abertura do mercado defendeu aqui em cima. Por que que defendeu aqui em cima? Você vê essa informação aqui, você vê a defesa. Aí ele cai e lateraliza. Por que que ele lateralizou aqui? Você vê essa informação aqui, ó. E daí ele faz o breakout e ele para bem nesse nível de preço. Por que que ele para nesse nível de preço? Você vê essa informação. Você tem um edge operacional na identificação de suportes e resistências, de zonas de defesa e objetivos fantástico. Fantástico. Tá? Para você, mesmo que para você que é grafista, digamos que você não entende nada de fluxo. Quando você é grafista, você tem uma percepção visual da intenção da defesa. Claro que tem uma série de estratégias que nesse webinar eu não vou conseguir falar para vocês no estudo dessa ferramenta. Dá para se aprofundar muito nesta ferramenta. Existem estratégias objetivas de análise desta ferramenta. Tudo bem? Tranquilo? E daí a gente vê, né? Como a liquidez, perceba como a liquidez ela manipula o preço de maneira indireta, né? Indireta. E aí a gente percebe quando o preço entra em tendência, né? O que que acontece com o preço? Olha que interessante aqui, uma coisa que eu quero mostrar para vocês aqui, ó. Olha esse movimento de venda. Eu vou mostrar tudo isso ao vivo, tá, pessoal? Vou mostrar nas operações em conta real que o preço fazendo tudo isso, tudo bem? Beleza? É só uma introdução. Olha esse movimento de baixa aqui, ó. O preço está caindo, certo? O que que caracteriza uma tendência de baixa? Aí, olha, uma tendência de baixa da análise técnica clássica é caracterizada por fundos descendentes. Ele vem aqui, fica vendo fundos descendentes, isso é uma tendência de baixa. Tudo bem. Tudo bem, isso é uma tendência de baixa. Agora, por que que ele está caindo assim? O que que está acontecendo? Aí, olha, ele está caindo porque tem mais gente agredindo. Sim, pode ser. Geralmente é isso. Mas será que só tem mais gente agredindo? Perceba agora no book a pressão. Conforme o preço vai indo para baixo, conforme o preço vai indo para baixo, o que que vai acontecendo com a liquidez? Eles vão migrando a liquidez a níveis mais baixos, chaveando o preço por cima, evitando que o comprador agrida e devolva o mercado para cima. O preço vai caindo e ele vai migrando a densidade, a pressão das ordens passivas da liquidez do mercado junto.
Isso é uma caracterização de tendência clara de baixa. Quando você vê isso acontecendo, por exemplo, o que, que você tem uma tranquilidade para poder fazer aqui? Vamos lá, YouTube, eu quero que vocês participem. Digamos que você está vendo isso acontecer. O que, que te dá uma tranquilidade operacional para você fazer, fazer aqui operacionalmente falando? Vamos lá, pessoal. Quando você vê o preço caindo assim, e você vê a liquidez migrando a níveis mais baixos, qual que a percepção que te dá é, você pode ficar, você consegue ter a percepção de tentar alongar a operação, de tentar surfar essa onda, de pegar mais pontos na operação ou não? Você percebe? Porque quando você está só no gráfico, você não tem nada disso. Você fica, você traça uma linha de objetivo aqui, ó, o objetivo é aqui. Tem uma linha passando aqui, aqui é o objetivo. E chega no objetivo, se ele der um pullbackzinho para cima, você estopa. Contudo, se você tem esse edge da liquidez migrando a níveis mais baixos, eles pulando a liquidez, acompanhando essa pernada de baixa, você consegue alongar o seu trade. Você consegue ver a força da agressão e também a liquidez migrando a níveis mais baixos. O que, que acontece? Isso é uma estrutura de baixa. O vendedor agride, ele trabalha nas duas pontas. Ele agride de maneira... Ele agride a mercado, ele afunda o preço através da agressão e ele vai calçando o preço a níveis mais baixos, anulando a agressão contrária à compradora. Simples assim. Quando isso acontece, você consegue carregar uma operação, meu amigo, minha amiga trader. Mesmo que você é scalper, você consegue pegar aqui muitos e muitos pontos no dólar, no índice ou qualquer ativo. Isso acontece para dólar, para índice, para ações. Você tem, você não precisa focar só na agressão. Você não consegue mediar só a força da tendência pela agressão. Você consegue mediar a força da tendência pelo deslocamento da liquidez. E a liquidez vai empurrando o mercado para baixo. É assim que eles manipulam. É assim que é o movimento claro de tendência de baixa. Tudo bem? Ficou evidente esse tipo de análise? Bacana? Eu vou mostrar tudo isso ao vivo, tá? E daí você tem, né, a perda da pressão. Você consegue ver os cancelamentos da mesma maneira que eles vão migrando a liquidez a níveis mais baixos para empurrar o preço. Para empurrar o preço, eles também vão cancelando as ordens que estavam aqui embaixo. E daí o preço starta para baixo e nós temos o rompimento do nível de suporte nesse exemplo. Aqui, ó, muito claro, você vê isso. Você tem uma percepção do breakout. Você consegue mensurar a força de agressão e a intenção junto, migrando para baixo. E eles cancelando as ordens, ó, jogando o mercado para baixo. E você tem a percepção do breakout do movimento. Do breakout do movimento. Simples assim. Simples assim, de maneira visual e gráfica. Tudo bem? Legal? Aqui, ó, perceba a manipulação do mercado pelo aumento da liquidez momentânea compradora durante o movimento de alta. Gente, isso aqui é fantástico. Nenhuma outra ferramenta te dá isso. O comprador trabalha nas duas pontas. A agressão é compradora de maneira sucessiva e continuada e o aumento da pressão do book. Olha que interessante. Olha que interessante esse movimento de alta aqui, ó. Esse movimento de alta aqui, ó. Essas bolinhas verdes que você está vendo são agressões de compra. Então, calma aí. O que, que você está vendo aqui? Você está vendo agressões compradoras de maneira sucessiva e continuada, certo? E olha que fantástico. Você está vendo isso aqui, ó. Eles agridem e a liquidez acompanha a agressão junto. Eles empurram e os caras agridem e calçam preço. Para quem é leitor de fluxo, é o cara toma mercado e deixa lote na pedra. Você consegue ver isso, cara. E aí você vê até onde eles têm a intenção de levantar o mercado. Você vê a manipulação clara, a liquidez empurrando o preço indiretamente. Os caras agridem e os caras trabalham de maneira passiva, calçando o preço a níveis mais altos. Anulando as vendas aqui. Anulando as vendas aqui. É simplesmente, é um edge fantástico da manipulação de mercado. E o book tradicional, você não vai ver isso, porque isso acontece em microsegundos. Em microsegundos. Tudo bem? Deixa eu tomar uma aguinha aqui. Deixa eu tomar uma aguinha aqui. Olha só esse movimento de alta aqui mais claro, quero que você entenda. Olha esse movimento de alta, ó. O preço sobe,
cai, eles calçam com liquidez. O preço sobe, cai, eles calçam com liquidez. Olha como a liquidez ela vai migrando a níveis mais altos, junto com a agressão compradora. Tudo bem? E isso te dá um edge fantástico, fantástico de visão de mercado. Olha só uma mudança de patamar. Isso aqui é fantástico, isso aqui é fantástico. Isso aqui eu faço todo dia. Se tem alguém da sala EAD aqui, que está acompanhando a nossa live, deixa no chat do YouTube, verificando se a gente não faz esse tipo de trade todo dia. Olha. O que você está vendo aqui? Você está vendo uma região de flipagem de mercado, de mudança de patamar, um breakout, um nível de espelho da análise técnica clássica, onde o suporte virou resistência. Como assim, Oliver? Não estou entendendo. Calma que eu vou te explicar. Ó, gente, isso aqui é fantástico. É fantástico. Olha só que edge maravilhoso que você tem aqui. Ó. Perceba esse nível de suporte. Ó. Isso aqui é um suporte. Ó. O preço vem aqui, suporte, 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 suporte. Quase perdeu suporte, suporte e de repente teve o breakout. Ele afundou o mercado. Olha as agressões vendedoras sucessivas e continuadas. Ele afundou o mercado. E daí, você que é grafista me fala, aqui era suporte. Aqui era suporte, correto? Qual que é o padrão da análise técnica clássica? Uma vez rompido a lateralidade de preço, o range, um nível de suporte, ele vira resistência. E daí, você que é grafista, você teria aqui a barra vermelha. A barra vermelha da metodologia de Wyckoff, predita pelo exemplo para o raio-x preditivo. Você estaria vendo um grande candle vermelho aqui. Aí ele vem testar o nível de espelho. Aqui era suporte e ele vem testar o mesmo nível de resistência. Ele vem testar agora o mesmo nível. Agora virou resistência aqui. Ó. Ele vem testar aqui. Aqui virou resistência. Isso aqui... é um padrão clássico da análise técnica clássica. Mas será, Oliver, que virou resistência? Gente do céu, olha a liquidez. Olha a liquidez. Olha o que aconteceu depois que ele flipou o mercado para baixo. Depois que ele startou o movimento de venda. Depois que ele startou esse movimento de venda. Quando o preço vem respirar. Quando o preço vem respirar para cima. O que ele fez? Ele chaveou com nova liquidez. A liquidez migrou. A liquidez veio daqui. E migrou para cá, para cá. Ele chaveou com o paredão de escora aqui em cima. E ele flipou o mercado para baixo e ele chaveou no nível de espelho onde o suporte virou resistência. Agora você entende por que que o suporte vira resistência. E daí eu te pergunto, você que é grafista, você já sabe desse padrão de repetição? Você já sabe desse padrão de repetição? Inclusive, eu não quero entrar no mérito, mas perceba que isso aqui é um low volume node. Um low volume node. Perceba o caixote de acumulação do VAP. Olha só, aqui é um caixote de acumulação do VAP. E nós temos outro caixote de acumulação do VAP. E aqui no meio, nós temos o low volume node. A região de flipagem de mercado. E daí o preço vem testar o nível de espelho onde o suporte... vira resistência, e quando ele vem testar, você vê que a liquidez está aqui, os caras chavearam o preço a níveis mais baixos. Meu amigo, minha amiga trader, isso te encoraja a você vender aqui ou não te encoraja a você vender aqui? Você percebe como isso amadurece a sua visão de mercado, como isso te dá uma percepção de que realmente você tem parceria na venda aqui agora e que vale a pena assumir risco? E eu te pergunto, além do mais disso, se você vender, aqui, trader, se você fez aqui, ó, se você vende aqui, se você vender aqui, aonde que você vai colocar, se você vendeu, aonde que você vai colocar o seu stop? Não fica claro? Responda para mim, pensa. Aonde que você vai colocar o teu stop? Olha, Oliver, eu aprendi na análise técnica clássica que o meu stop eu tenho que colocar no fundo anterior, no topo anterior. Você vai colocar o teu stop aqui? Você vai colocar o teu stop aqui? Porque a análise técnica clássica falou para você que é aqui? Ou você vai colocar o teu stop aqui, meu amigo, minha amiga trader? Olha aqui o teu stop. Ou você vai colocar o teu stop aqui? Atrás da região de liquidez. Olha o tamanhozinho do stop.
Você vai colocar o teu stop aqui ou você vai colocar o teu stop lá em cima no topo anterior? Você percebe a vantagem competitiva operacional que isso te dá? Aí, Oliver, eu não estou acreditando, cara. Cara, é simples assim. É simples assim. Você consegue, através do estudo da liquidez do mercado, quando ele faz a flipagem, tecnicamente falando, o que que ele fez aqui? Ele rompeu aqui com o momentum delta. Ele fez o breakout da região com momentum. Momentum. Momentum delta. Tá? Isso é o momentum delta. Ele flipou o mercado para baixo. Isso aqui chama-se de flip. Flip de mercado. Ele flipou o mercado para baixo com o momento delta e quando ele vem testar, ele chaveia com liquidez por cima. Simples assim. Cara, isso aqui acontece todo dia no mercado. É extremamente poderoso. Extremamente poderoso. Tudo bem? E daí, você vê o movimento de tendência de baixa. O movimento de tendência de baixa. O movimento claro de tendência de baixa. Isso é causalidade, o agora. Por que que às vezes você vê o preço numa tendência de baixa forte? Você vê, ó, momentum delta, o mercado raspa. Vem testar e chaveia com liquidez. Momentum delta, o mercado raspa, vem testar e chaveia com liquidez. Momentum delta, o mercado raspa, vem testar e chaveia com liquidez. E aí você tem um movimento claro de baixa. Você consegue identificar os níveis de pullback, os níveis de suporte e resistência dos pullbacks, gente. Olha aqui, ó. Olha aqui. Simples assim. Não tem tanta especulação. Quando você entende o que é a liquidez e como ela influencia, eu falei indiretamente, mas na verdade é diretamente da manipulação do preço. Você para de olhar só a agressão, e você entende que a liquidez do mercado é o outro 50% do deslocamento do preço. Você, trader que mensura fluxo e olha só a agressão, você está olhando só 50% da informação, gente. Você tem que olhar a agressão e a liquidez. Mas você não consegue olhar isso, porque ferramentas tradicionais como o book de ofertas não te dá esse edge de visão. Fala a verdade. O próprio Superdome, você não vai conseguir perceber isso. Você tem que ser bom para olhar isso no Superdome na profundidade. E pior ainda se você olhar no book de ofertas. Pior ainda se você olhar no book de ofertas. Tudo bem? Então, essa é a tecnologia, esse é o book map. Esse é o book map. Calma aí, aqui, ó. Eu gostaria de mostrar para vocês agora algumas operações. Só um minutinho. Eu gostaria de mostrar para vocês agora algumas operações com o book map. Com o book map, tudo bem? Que nós gravamos aqui da nossa sala educacional EAD. Agora eu não vou falar nada. Vocês vão ver aqui a narrativa da sala ao vivo, de eu operando. É assim que nós fazemos a avaliação do mercado. Tudo bem? Essa foi uma parte introdutória. Foi uma parte introdutória. E agora nós vamos fazer a avaliação de tudo isso que eu falei para vocês aqui, através de vídeos gravados aqui da sala EAD. Percebam. A galera do YouTube. Vocês estão escutando o áudio do vídeo? Só confirmem para mim se vocês estão escutando o áudio do vídeo. Por favor, confirme a galera do YouTube. Confirme se vocês estão escutando o áudio do vídeo. O som está baixo, quase nada. Quase nada, né? Pois é, eu não sei. Então, eu vou narrar a operação para vocês aqui. Eu vou narrar a operação para vocês aqui, tudo bem? É uma operação da sala ao vivo, está baixo o áudio, né? Deixa eu ver se eu consigo melhorar o áudio aqui. Do vídeo, eu acho que eu não vou conseguir melhorar o áudio do vídeo, o áudio do YouTube, alguma coisa nesse sentido. Está baixo, né? Tudo bem, está baixo, não tem problema. Eu vou narrar a operação. Nós vamos perceber o book map uma ordem iceberg. Eu já tinha identificado com o book map e com o footprint charts uma região de trade location. Eu já tinha identificado uma região de trade location, que é esta região aqui, ó, que não dá para ver direito, tá? E daí, vamos ver aqui, vou soltar o replay de mercado, eu vou narrando a operação para vocês aqui. Vou até tirar o áudio e eu vou narrando a operação para vocês aqui, tudo bem? Vou tirar o áudio aqui, o áudio está máximo, mas não dá para ouvir, né? Vou tirar o áudio e eu vou narrar para vocês aqui. Perceba, vou soltar aqui, vou reproduzir. Eu tinha identificado aqui, pessoal, perto da casa do. Daqui a pouco vai melhorar um pouco a imagem,
tá? Uma região de trade location. Eu faço isso também com footprint charts. E eu estava vendo com o bookmap, justamente essa região, que é essa região aqui que você está vendo, essa ordem aqui, ó. Eu falei para os alunos, gente, o mercado está em tendência de alta, os melhores pullbacks são nessa região. Nós estávamos esperando o preço chegar aqui na região e daí aconteceu a identificação de uma ordem iceberg. E eu vou mostrar para vocês. Eu não estou conseguindo narrar. E eu faço todo o estudo com o bookmap, tudo bem? E daí o que está acontecendo aqui? Ó? O preço está chegando na região. O preço chegou na região. Tá? Pena que o som está baixo. Eu vou ampliar um pouquinho aqui. Ó. Perceba. Né, como eu, o bookmap, isso aqui é a minha tela operacional, tá? É na leitura de mercado ao vivo. Perceba como com o bookmap eu tenho o edge de mercado. Eu tinha identificado aqui na casa, nessa região, que aqui já tinha tido uma pequena absorção de venda. Aí o preço subiu, e quando ele volta a cair, começa a ter uma absorção aqui. Contudo, se você olhar no bookmap, você não tem uma grande escora. Você não tem uma grande escora de liquidez visual. Você não tem uma linha vermelha aqui, ó, como essa. Você sabe que essas linhas aqui mostram a quantidade de ordens aqui. Tá? Você não tinha uma grande linha vermelha. E daí, a gente percebe a identificação de uma ordem iceberg aqui. Ó. Vou mostrar uma coisinha para vocês aqui. Agora vai dar para você ver bem. O que eu quero que você perceba aqui? Agora ficou boa a imagem. Tudo bem? Eu percebo aqui na casa do 81. Na casa do 81 aqui, ó. Já havia tido uma absorção de venda. O preço subiu, ele caiu e está aqui agora. E aqui eu quero que você perceba também que justamente na casa do 81, você vai ver uma absorção. Os caras vão agredir na venda. Esta barra que você está vendo aqui, essa coluna que você está vendo no meu mouse aqui, é a coluna de agressão. Você vai ter a agressão de venda de um lado e a agressão de compra do outro. No próprio bookmap, você também tem o Superdome. Então, olha como vai começar a encher essa barra de agressão de venda bem aqui na casa do 82 e o preço não cai. Contudo, você olha no bookmap e você não percebe que há uma linha vermelha dessa aqui, uma liquidez forte ancorada. É a identificação de uma ordem iceberg de maneira muito clara. Vamos ver. Eu vou antecipar um pouco a operação aqui, tá? Para não ficar uma coisa demorada, e daí você começa a perceber o seguinte, olha os números, eu quero que você mensure os números aqui, ó. Olha os números aqui, talvez fique mais fácil para você. Né? O preço, já havia acontecido uma absorção de 3,5K de contratos aqui. O preço foi e voltou, e agora eles já agrediram no mesmo nível de preço 1,6K de contratos. Olha aqui no Superdome do Bookmap, olha o tamanho das agressões de venda aqui, ó, nesse nível de preço. Você está vendo? E começaram a absorver e começaram a renovar. E aonde que eu vejo a renovação? Eu vejo a renovação aqui e fica para um outro webinar, tá? Um estudo desse Superdome. E daí, meu amigo, minha amiga trader, eu falei para os alunos. Aí eu aproximei, identifiquei a ordem iceberg, falei, ordem iceberg, trades de risco, compra com stops de um ponto. Compra, meu amigo, minha amiga trader, dólar com stops de um ponto. Fica muito claro a identificação da ordem iceberg com o bookmap. Perceba esse número aqui, ó, 1,7K. Olha essa barra vermelha. Fica olhando o tamanho desses números. Mensure o tamanho desse número e o tamanho dessa barra. Olha, o preço não passa. O preço não passa daqui. Eu falei para o aluno, para os alunos, compra com stop de um ponto. Olha aqui, ó, 2,4K de compra, de venda. Olha aqui, ó, 2,4K de venda, o preço não tica para baixo. Ordem iceberg. Muito fácil de identificar com o bookmap. Aí a gente comprou esta operação, tá? E fizemos mais de 10 pontos no dólar. Tá? Com stops de um ponto. Olha aqui, ó, 3,2K de agressão de venda. Olha o tamanho desta barra de venda. No mesmo nível de preço. E agora a liquidez começou a calçar. Você tem um paredão de escora, contudo, não se engane, ele não está nem testando esse paredão de escora aqui embaixo. Já tinha uma ordem iceberg absorvendo o mercado aqui. E daí o que aconteceu? Nós fizemos 10 pontos nessa operação no dólar. Arriscamos um ponto para fazer 10 pontos no dólar. Tá? E a gente faz isso todo dia na sala EAD. Eu vou mostrar para vocês uma operação
Também outra operação de defesa de trade location. Outra operação de defesa de trade location, tudo bem? Vamos lá aqui. Tem uma operação de pullback em região de flipagem de mercado. Uma operação de pullback em região de flipagem de mercado. Estamos sem som. O que que acontece? Onde o suporte vira resistência. Onde o suporte vira resistência. Você vai perceber aqui a operação comigo. Deixa eu avançar um pouquinho ela aqui. E eu vou explicar, já que nós estamos sem áudio. Perceba como fica fácil, gente. Olha o tamanho dessa liquidez ancorada aqui, ó. Olha o tamanho dessa liquidez ancorada aqui, ó. Pullback em região de flipagem de mercado com momentum delta. O mercado ele flipou. Olha o gráfico aqui, ó. Olha o gráfico. O que que aconteceu aqui? Nós tínhamos uma lateralidade. Olha meu mouse. Nós tínhamos uma lateralidade de preço aqui. O preço flipou com uma grande agressão de compra, jogando o mercado para cima. E daí ele veio testar o nível de espelho da análise técnica clássica. Aqui era resistência, resistência, resistência. E daí ele jogou para cima e ele veio testar o suporte. E daí, quando ele veio testar, os caras chavearam com nova liquidez. Esta base que você está vendo aqui é o chaveamento neste nível de preço da nova liquidez, promovendo a flipagem de mercado. Ficou muito fica assim, é evidente que vale a pena, que aqui virou um novo nível de suporte. No nível de espelho da análise técnica clássica, aqui era resistência, virou suporte e a gente comprou aqui, né? Pegamos também, muita gente bateu meta com essa operação, isso que eu estou dizendo agora, ó, olha a flipagem com momento delta, olha os dots de agressão compradora. É isso aqui que você está vendo no bookmap aqui, ó, você está vendo, ó, flipou. É isso que você está vendo aqui, ó, no gráfico de candles, ó, olha esses gráficos verdes, vendedores, compradores verdes aqui, ó. Ou a barra vermelha que você aprendeu lá, a barra vermelha. Volume subiu. E é o volume de agressão compradora, é o momentum delta. E daí, quando ele vem testar a região de espelho, ele chaveia com liquidez por baixo, ancorando, calçando o preço, virando, trabalhando agora. Aqui era resistência, vira suporte. E perceba o que acontece, né? A gente faz várias avaliações no mercado ao vivo, os alunos, né? Olha só, deu um trade, deu dois trades aqui. A gente falando para os alunos, compra, né? E daí, olha que interessante. Como que eu sei que vai ter um breakout? Como que eu analiso um verdadeiro breakout? Como que você, Oliver, como é que você pode dizer, o preço está lateral aqui? Você concorda que o preço está lateral aqui? Olha como é que é fácil também identificar, tá? O preço lateralizou aqui. Perceba aqui, ó, nesse gráfico, ó, sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce. Sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce. Como é que eu consigo identificar com o bookmap um verdadeiro breakout de um falso breakout? Oliver, será que vale a pena comprar topo, cara? Será que eu vou comprar esse rompimento? Perceba aqui, ó. Olha a liquidez ancorada aqui, ó. Perceba que como ele está ficando de amarelo, vermelho, amarelo claro, para um azulzinho claro. Eles estão cancelando a liquidez aqui. Perceba que a cor, o mapa de calor está diminuindo no nível de preço. Ele defendeu uma vez aqui. Defendeu uma segunda vez aqui e ele vem testar uma terceira vez, mas perceba que não há tanta liquidez mais aqui. Eles cancelaram, eles limparam a densidade do book, da profundidade do book vendedor. Opa, isso já é um bom indício. Se eu for comprar esse rompimento, se eu for comprar esse topo, é bom indício. Os caras cancelaram a liquidez aqui. Legal. E daí o preço chega forte, comprador, ó. E o que que acontece aqui, meu amigo, minha amiga trader? Olha como é objetivo. Os caras cancelaram a liquidez e agrediram forte, uma agressão compradora forte no rompimento do topo, tá? E calçaram com a liquidez por baixo. Quando isso acontece, e somente quando isso acontece, eu consigo validar um verdadeiro rompimento de um falso rompimento. Porque o comprador, ele mostrou força nas duas pontas. Ele agrediu, ele raspou o mercado para cima. E ele calçou o preço por baixo. Isso melhora demais a percepção de um verdadeiro, para validar o que é um verdadeiro breakout de um falso breakout. Simples assim. Simples assim. É uma pena que vocês não estão escutando o áudio da gravação. Porque você ia ver o entusiasmo e a felicidade dos alunos da sala EAD carregando a operação e batendo meta nas operações. Eu gravei as operações e quem tem, a galera que está aqui no, na, ao vivo, digita no chat aqui, faz favor, do YouTube, se isso é verdade ou se é mentira, se a gente pega essas operações direto ou não pega. Vocês podem me desmentir ao vivo aqui. Quando você tem um edge de visão desse aqui, ó,
fantástico a percepção de você comprar o rompimento, né? Olha lá, o Wallace, o Marcos. Gente, é muito bom. É muito bom. E você consegue ver efetivamente como a liquidez manipula o mercado. Você consegue ver como a liquidez ela influencia diretamente no deslocamento de preço, meu amigo, minha amiga trader. Você consegue ver isso? Tudo bem? Ficou evidente isso para você? E isso é o Bookmap. Essa é uma ferramenta fantástica que está voltando para o Brasil. Eu tenho vários vídeos aqui, mas não faz sentido. Na verdade, eu separei 5 vídeos, mas como nós não estamos conseguindo, você não está escutando o áudio das operações, não faz sentido eu ficar rodando e narrando para você. Eu queria que você percebesse, a gente vai fazer isso ao vivo, que você percebesse o entusiasmo e a alegria da condução do trading stop, das operações, da nossa leitura de mercado ao vivo, junto com os alunos, a gente dando o call, a entrada, a alocação de stop. Eu vou trazer para você agora aqui o Bookmap ao vivo rodando aqui. O Bookmap rodando aqui para você, antes de a gente terminar essa nossa apresentação. Antes de nós terminarmos essa nossa apresentação aqui, tudo bem? O Bookmap está aqui, ó. O Bookmap está rodando aqui, vou colocar aqui para vocês. Esse é o Bookmap rodando, essa é a velocidade de mercado, tá? Deixa eu até diminuir um pouquinho aqui, ficou um pouco. Porque ó, eu tenho aqui o Stream Webinar, né? Deixa eu colocar aqui, ó. Aí, você vai conseguir ver o Bookmap rodando ao vivo agora. Eu consigo ver, né? Só para passar um edge, o que que eu estou vendo aqui? Oliver, o que que você tem no seu Bookmap? Como eu, Oliver, uso o Bookmap? Como eu, Oliver, uso o Bookmap? Tá? A galera da sala IAD sabe. Eu uso ele todo dia nas minhas operações. Primeiro, vamos falar do Superdome. Eu tenho aqui o Superdome. Isso aqui é o Superdome. O que que tem no meu Superdome? Eu tenho aqui a profundidade da liquidez do book comprador. Eu tenho a profundidade da liquidez do book vendedor. E essa informação numérica que você está vendo aqui, ela é representada através dessas linhas aqui. Tudo bem? Eu posso perceber de maneira muito clara, agora é justamente isso. Deixa eu ampliar aqui deixa eu ampliar aqui aproximar mais aqui. Isso, agora eu consigo ver muito claro. Olha, você vai entender, isso aqui é para iniciante agora. Eu consigo ver muito claro, por exemplo, que essa linha laranja aqui está laranja porque eu tenho 890 contratos ancorados aqui. É por isso que está laranja. E perceba como está tendo defesa nesta região do preço. Eu não sei o que vai acontecer, tá, pessoal? Eu não sei o que vai acontecer. Olha quantas vezes o preço chegou nessa região do 117. Isso aqui é o índice, tá? Isso aqui é o índice. Do 117.800, quantas vezes o preço defendeu nessa região? E aqui continua tendo liquidez. Tá? Vou pegar o dólar que é mais fácil vocês entenderem. Tá? Vou pegar o dólar que é mais fácil. Olha acontecendo agora. Acontecendo agora. Olha só, defendeu já algumas vezes aqui, veio testar de volta. Então, o que que eu tenho aqui a região? O que que eu tenho? Será que vai raspar ou não? Enfim, ficam questões para os próximos webinários aqui. O que que eu tenho aqui? Rapidamente, para a gente terminar esse nosso bate-papo e abrir para perguntas. Tá? Eu tenho aqui a liquidez do book comprador. Eu tenho a liquidez do book vendedor, eu tenho as agressões de venda, eu tenho as agressões de compra, eu tenho o delta da liquidez por nível de preço, eu tenho as renovações, que são as absorções por nível de preço, e eu tenho o profile. E agora com isso, ó, olhando isso aqui agora, eu vou ampliar um pouquinho a velocidade do mercado, dá a impressão que vai romper ou não? Olha a entrada de fluxo, os caras cancelam, olha a liquidez sendo migrada a níveis mais altos. Me responda agora, vai romper o teto ou não vai romper? A impressão que dá é que eles estão querendo romper a máxima. Eu não sei, mas olha só, os caras cancelaram a liquidez, o fluxo é comprador, os caras estão calçando por baixo e a liquidez está migrando a níveis mais altos, ó. Olha a percepção acontecendo ao vivo aqui. É um replay de mercado, eu não sei, né, o nível do preço, mas olha o breakout ao vivo, que a ferramenta funcionando no replay do movimento. Olha como fica evidente isso. Olha como fica evidente isso. Perceba isso que eu falei. Perceba, né, a força através dos dots de agressão compradores, os cancelamentos e a migração da liquidez a níveis mais altos, a migração da liquidez a níveis mais altos e como eles vão calçando a liquidez a níveis mais altos. E eles fizeram o quê? O breakout, o rompimento da região. Olha aqui, pessoal, acontecendo ao vivo. Cantei antes de acontecer. E eu leio isso aqui todo dia no mercado ao vivo, cara. Todo dia.
É por isso que as pessoas, agora modéstia à parte, vou puxar a sardinha para o nosso lado, e ó, eles chavearam o mesmo nível de preço. Não é por acaso. Olha aqui como é que é evidente, ó, no dólar. O cara chaveou o mesmo nível de preço, onde ele fez o breakout, ó. Se voltar aqui, você tem a chance de fazer o famoso pullback para compra. Olha só. Acontecendo agora. Eu vou aumentar um pouco a velocidade de mercado aqui para você. Para você ver, ó, o movimento, ó. Vamos ver se vai defender ali. Olha como eles chavearam o preço. Olha a liquidez empurrando o mercado para cima. Olha lá. Meu amigo, minha amiga trader. Meu amigo, minha amiga trader. Nessa brincadeira aqui, não parece. Mas nessa brincadeira aqui, o dólar saiu do 44 e foi lá para o 54. 10 pontos. 10 pontos de dólar. Numa brincadeira dessa aqui, muita gente bateria a meta. Se você bate, se você compra esse aqui, ó, você teve um exemplo claro, um movimento real de comprar topo. Se você bate dois contratos de dólar aqui, você faz R$ 200 com 10 pontos. Simples assim. Com uma segurança até certo ponto, com um edge de visão fantástico. E nenhuma outra ferramenta te dá isso. Desculpa falar. Nenhuma outra ferramenta te dá isso. E eu posso soltar aqui para você ver agora. Perceba como a gente conseguiu identificar aqui um breakout, ó, um breakout da região. Ao vivo aqui com vocês, é um replay de mercado. Eu não escolhi isso aqui. Aconteceu, eu fui narrando o que eu estou lendo aqui para você. E fica evidente, evidente. Quando isso acontece, meu amigo, minha amiga trader. Então, esse é o bookmap e isso faz parte do nosso operacional da sala de leitura de mercado ao vivo todos os dias. Todos os dias. Eu sei que se ele voltar aqui, é a chance de pullback aqui embaixo. Tudo bem? Bacana? Legal. Deixa eu terminar a apresentação aqui agora. Vamos voltar para o nosso webinar. Então, você que não nos conhece, Bruce, I almost finished our presentation, ok? Just one more 5 minutes, please. Okay, no problem. Okay. Então, gente, para você que não nos conhece, tá? Eu queria apresentar o nosso trabalho para você, tá? Você tem várias maneiras de estar trabalhando conosco, tá? Várias maneiras. Primeiro de tudo, se você quer, tá começando agora no mercado e você não tem grana, você não quer comprar um curso, você está descapitalizado, mas você quer estudar a baixo custo, a minha sugestão para você, o meu presente para você, é um presente, gente, é um presente. Você vem aqui, ó, vira afiliado do canal do YouTube, vira membro patrocinador do canal do YouTube. Você vai ter uma biblioteca exclusiva de conteúdo e também o estudo pré-market todo dia, tá? Você vai ter condições de estudar por R$ 40 por mês, tá? Toda a nossa biblioteca de conteúdo no YouTube. Então, se você ainda não me conhece direito e quer conhecer melhor meu trabalho, vire membro patrocinador do canal do YouTube. Se você gostar e você já é operador do mercado e quer, e aí você pode também entrar para nossa área de membros lá no eadsantotrader.com e logo logo nós estaremos mudando a nossa plataforma, mas por enquanto está aqui, por enquanto está aqui no eadsantotrader.com. Você pode participar da nossa sala de leitura de mercado ao vivo de segunda a sexta-feira das 8h50 até às 11h30, onde você vê a minha tela. Eu vou narrando as operações para você, tradando com você ao vivo, dólar e índice. Tudo bem? E se você gostar da nossa didática, se você quiser me ter como mentor, se você vê a seriedade, transparência do nosso trabalho, se você gosta da nossa metodologia de aplicação, eu te convido. E você está começando agora ou quer se aprofundar? Eu te convido lá no eadsantotrader.com, por enquanto, a conhecer os nossos cursos. Eu tenho um curso de iniciante, que é o curso Day Trade de maneira prática e objetiva. Eu tenho um curso exclusivo de fluxo. Eu tenho cursos de ferramentas operacionais avançadas. E eu tenho o meu combo, Santo Trader, que envolve todos os cursos, que é o melhor custo-benefício. O melhor custo-benefício. Você compra o combo Santo Trader, você ganha todos os cursos e mais um ano de sala de leitura de mercado ao vivo. Mais um ano de leitura, de sala de leitura de mercado ao vivo. Bruce, I'm finished here. I don't know if you want to talk anything for our Brazilian people that's listening our presentation. So I almost finish here. No, sounds great. I don't know if you had any questions that you wanted to answer there in the chat. Ah, okay. Sure. A meu for question now, pessoal, a gente está aberto para perguntas agora para a galera do YouTube.
ou a galera que também está acompanhando a gente no streaming aqui da plataforma. Estou aberto a perguntas para a galera do YouTube, por favor. Vamos lá. É hora de perguntar, pessoal. Agora é a hora da verdade. Vamos lá. Wallace, como contratar o Bookmap? Boa, Wallace. Você pode contratar o Bookmap. Você pode contratar o Bookmap aqui de duas maneiras diferentes. Duas maneiras diferentes. No link desse webinar, no link desse vídeo, no link desse vídeo, você pode contratar o Bookmap aqui, ó. Tá? Você pode contratar o Bookmap aqui. Essa é a nossa nova homepage, tá? Essa é a nossa nova homepage. Mas você pode contratar o Bookmap no site da Bookmap Brasil. Aqui é o site da Bookmap Brasil. Você pode vir aqui diretamente no site contratar. Ou, se você preferir, e eu recomendo porque você vai ter um desconto, você pode contratar o Bookmap pelo meu link. Pelo meu link. Eu vou digitar no chat para você no YouTube agora, tá? O link de afiliado que eu tenho do Bookmap. Você tem um link de afiliado do Bookmap aqui, que eu vou digitar no chat do YouTube, e você pode contratar com um preço promocional, com o Bookmap, com os dados da sede do Brasil. Eu vou colocar aqui no chat agora o link para você contratar o Bookmap. Tudo bem? Caso você queira, pega um mesinho, faz um teste. Se você gostar, você contrata. Se você não gostar, você não renova. Simples assim, it's so easy, é muito fácil. Tudo bem? Então, vou pegar aqui agora o meu link de afiliado do Bookmap. Estou digitando no chat para você com os dados da sede do Brasil. Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-V. Está aqui o link promocional da Bookmap para você. Meu link de afiliado, caso você queira contratar a plataforma. É muito simples. É muito simples. Se você gosta do nosso trabalho e quer fazer parte das nossas redes sociais, se você gosta do nosso trabalho e quer fazer parte das nossas redes sociais, eu vou deixar o link também aqui do Discord para você fazer parte da nossa comunidade. Vou deixar o link do Discord para você fazer parte da nossa comunidade, para você trocar informações com nossos amigos. Nós já somos 1.000 pessoas no Discord. 1.000 pessoas no Discord. Se você quer conhecer o nosso trabalho também, entre no Telegram. O meu Telegram é uma grande biblioteca de conteúdo. Você vai ter muito material para você baixar gratuitamente. Livros, e-books, vídeos exclusivos, indicadores multiplataformas. Nós somos mais de 3 mil pessoas no meu Telegram. Você pode entrar no meu Telegram. O link está aqui. Entre no meu Telegram. Se você quiser falar comigo, vou deixar o meu e-mail para você. Você pode entrar em contato via e-mail comigo. Está aqui meu e-mail na descrição do chat. Você pode falar aqui comigo via e-mail também. Tudo bem? Se você quer entrar em contato comigo via telefone, não tem problema. Eu respondo você diretamente pelo WhatsApp. Está aqui meu WhatsApp, 44 99 17 74 376. Está aqui, você fala diretamente comigo, não é com o meu assessor. Eu te atendo diretamente. Se você quer conhecer o meu trabalho na nossa homepage, por enquanto, vai lá no eadsantotrader.com. Está aqui o link do eadsantotrader.com, que é a nossa plataforma, onde você pode contratar os nossos produtos. E nós estamos mudando a plataforma. Em breve, a nossa plataforma estará mais moderna. Tudo bem? Mais algum questionamento? Cui, amei. Eu gostaria de ver, na prática, uma comparação do Bookmap com o mapa de fluxo do Profit. Já tenho vídeos, Rui, já tenho vídeos, Rui, fazendo isso, aqui no canal do YouTube, só você digitar lá Bookmap ou mapa de fluxo, procura no canal do YouTube que você vai ter, e você vai ver que nem se compara, a comparação chega a ser esdrúxula. O edge de visão que você tem um bookmap é muito superior ao que você tem do mapa de fluxo da Nelogica. Infelizmente, mas esta é a verdade. Tudo bem? Você tem algum treinamento sobre o Bookmap? Sim, eu, Oliver, já fiz um treinamento gratuito. Gratuito não. Você tem que ser membro patrocinador do canal do YouTube. Se você é membro patrocinador do canal do YouTube, você vai ter uma playlist no YouTube. Vamos entrar no meu YouTube agora. Você vai ter uma playlist no meu YouTube, ok? Aqui no YouTube, onde você vai ver sobre o Bookmap. Aqui no YouTube você tem informações. Nosso canal no Brasil hoje é o maior canal que tem informações sobre o Bookmap. Tudo em português, de estratégias operacionais. Você vem aqui no Santo Trader, vamos aqui no nosso canal do YouTube, seu canal do YouTube,
Deixa eu tirar esse áudio aqui que vai aparecer, tá? Você vem aqui no canal do YouTube, você vem aqui em listas de reprodução e você procura aqui sobre Bookmap. Ó, cursos Bookmap, a liquidez do mercado. Você clica aqui, tá? E você vai ter toda uma playlist sobre o Bookmap aqui para você. Você vai ter uma playlist completa sobre Bookmap. Tem um curso completo sobre o Bookmap. São 21 aulas sobre o Bookmap. Só que para você ter acesso a toda essa playlist, você tem que ser membro patrocinador do canal. Porque de maneira gratuita no YouTube hoje, você tem acesso a apenas 50% dos vídeos, que já é bastante coisa. Hoje no YouTube nós temos 400 vídeos, gente, 400 vídeos. Contudo, se você não for membro patrocinador do canal do YouTube, o que que vai acontecer? Você vai começar a assistir uma série sobre Bookmap, por exemplo, você vai assistir um, dois vídeos de forma gratuita e depois você não vai conseguir assistir mais. Se você quiser assistir, você vai ter que clicar aqui em aderir e por apenas R$ 40,00 você vai ter acesso a toda a biblioteca de conteúdo do YouTube. E aqui tem um curso gratuito sobre Bookmap. Tudo bem? Mais alguma pergunta? Sim, dá para puxar os dados da Ibovespa. O Bookmap roda mercado de futuros, dólar e índice. Roda mercado de ações também. Você pode usar o Bookmap para treinar ações, day trade em ações. É fantástico. O Bookmap não usa padrões temporais. Você pode, se você quiser, colocar candles temporais aqui. Só que o Bookmap é uma escala de tempo contínua. Se você quiser, você pode colocar candles aqui. Você pode habilitar candles, por exemplo. Ó, candles tick bars. E daí você tem os candles agora no Bookmap. E você pode escolher candles de 5 minutos, 1 minuto, para você fazer essa migração, entender a força de agressão que compõe a formação de cada candle. Você pode colocar o candle no Bookmap. Nós faremos outros webinars mostrando as funcionalidades da ferramenta. Mais algum questionamento? Vamos lá. Bruce, I think it's that. I would really like to finish the webinar now because I think we already talked everything about this content for this webinar. So it's to you. It's to you. Depends to you. Okay. Excellent. Excellent. Thank you very much, Santo Trader. And excellent webinar from the content that I'm seeing here. Just excellent. Thank you very much. I appreciate. Gente, eu gostaria de agradecer a presença de todos vocês. Esse é o início de uma grande parceria entre a Bookmap e a Cedro Brasil e o Santo Trader. E se tudo der certo, a cada 15 dias, nós teremos outros webinars aqui falando sobre esta ferramenta. Obrigado pela presença de todos vocês e até o próximo encontro. Grande abraço. Deixa o like. Yeah, Bruce, now I finished the transmission for YouTube channel. I okay. really like it. I really like your presence here. So it's now tá com você. It's to you. Okay. Yeah. So we're just finishing the GoTo webinar here. Thank you again. We'll do it again soon. Really nice content that I saw in there. With great examples, I think it would be very helpful for people. Thank you, Bruce. See you soon. Okay, bye-bye, all right. Pessoal. Obrigado, viu? Bye-bye.